Olha o cara filmando. Ai. Que eu vou me vingar de todos agora. Eu também não quero. Eu vou lá embaixo. Eu tô também. Cara, no quarto, eu tava com a cadeira e ele fica batendo na faca. Ai, que horror. Ela, né? Tava dizendo. Pelo jeito, sim. Cacão também.